ao programa Café com CEO, nesta que é a terceira temporada. E o nosso convidado, o primeiro convidado de 2023, é o líder CEO Carlos Alberto Alves de Seita, não? Correto. Seja bem-vindo, doutor. Muito obrigado. Tá certo. Café com CEO, em suma, o que nós fazemos é promover a excelência profissional de quadros lusófonos. Entendemos que assim conseguimos levar para as outras latitudes o que é de melhor nos nossos países. Carlos Seita, eu tenho aqui o seu CV, com a sua autorização, tenho aqui alguns pontos que eu vou só fazer uma leitura, porque quando li, percebi-me que havia umas coisas que desconhecia. Pois, eu acompanho a sua carreira há muito tempo e fiquei muito feliz por ver pontos, né, que para nós acaba por ser uma oportunidade sempre de inspiração. Certo, eu coloquei aqui a vermelho porque está em curso um mestrado do curso de Economia Monetária e Financeira. Carlos Seita tem a pós-graduação em Gestão na Banca, é licenciado em Economia, atualmente está no Banco BCS, o Banco Crédito do Sul, como administrador não executivo independente. Passou pelo BNI, Aliança Seguros, como administrador não executivo. Esteve também no BNI como assistente da Comissão Executiva. É do Centro Universitário? Correto. Exatamente. Ainda no BNI, passou também como administrador executivo. Esteve também pelo IFE, Instituto de Fomento Empresarial, Ministério da Economia, como administrador executivo. Teve uma passagem também pelo Mundo Startup como membro do Conselho Fiscal. Passou também pelo Standard Chartered Bank Angola como membro do Conselho Fiscal. Passou pela Spot Câmbios como administrador executivo. Esta não sabia. E no Banco Kev como administrador executivo, que foi essencialmente a instituição em que experimentou o papel de administrador. De facto. Okay. Mas antes de começarmos, porque aqui é uma conversa aberta, vamos falar um bocadinho do seu percurso, tá? Mas antes de entrarmos para o tema propriamente dito, eu gostava que falasse resumidamente sobre si, quem é Carlos Seita, e depois entramos para o ponto. Ok. Eu, antes de mais, gostaria de saudar a todos os presentes, agradecer a oportunidade de partilhar o meu percurso profissional e, de certa forma, algum do meu percurso pessoal também. Portanto, entrando para a questão, quem é Carlos Seita? Carlos Seita é um angolano de 43 anos de idade, filho de Luiz Edgar Alves de Seita e de Maria Rosa Carlos Neto. Eu sou casado, tenho dois filhos, portanto, no meu núcleo familiar principal, nós somos cinco irmãos, de parte de pai, parte de pai e mãe, somos só dois, no qual eu sou o segundo. E relativamente aos cinco irmãos, eu costumo dizer que sou o equilíbrio, porque sou o do meio, não é? Portanto, este é basicamente o meu bilhete de identidade. Falando um pouco mais de mim, sou alguém que considero muito de uma comunicação fácil, como todos na minha faixa etária. Divido a minha vida em três aspectos essenciais, não é? Descanso, lazer e trabalho. Por via de regra, o meu lazer durante a semana, eu digo que de domingo a sexta-feira às 18 horas, dedico todo o meu lazer à família, o que resta. E dedico dois dias para mim, não é? Não sei se, pelo menos para começarmos, se não é uma boa introdução, se faltou alguma coisa. Penso que à medida que as perguntas forem feitas, vamos satisfazer o que de interesse ainda resta. Exato. Carlos Seita é bancário, formado em economia, especialista em sistema de controle interno, corporate governance. Sim, essencialmente o meu percurso foi esse. Então eu gostaria de aproveitar para fazer um resumo do meu percurso profissional. Portanto, eu trabalho há exatos 20 anos na banca angolana, com
comecei a trabalhar em agosto de 2003 como analista financeiro no Banco Comercial de Angola, né? E passado um ano fui convidado para, dentro do mesmo banco, exercer a função de auditor interno, que é a das funções que eu sou realmente apaixonado. Trabalhei nesse banco durante 3 anos, nessa função, e como sempre fui uma pessoa que procurei alcançar todos os meus sonhos e sou relativamente ambicioso a nível profissional, fui convidado para implementar a função da auditoria interna no BNI com a peculiaridade de que eu tinha no BCA um contrato por tempo indeterminado e quando fui convidado para ir ao BNI foi-me dito claramente que era o meu contrato seria de estágio, 6 meses, no qual, se eu atingisse as metas, iria assinar um contrato por tempo indeterminado. Na altura, como jovem que era, 26 anos, eu achei que ainda havia tempo, caso as coisas não corressem bem, o que na minha cabeça não acontece se nós, de facto, nos dedicarmos ao trabalho. Então, abracei a oportunidade e, 2 meses depois de lá estar, eu auditei a Direção de Recursos Humanos e fui chamado pelo PCA e ele disse-me, olha, vai ter com o administrador de recursos humanos que já não vais precisar de ficar, vais assinar um contrato por tempo indeterminado. Trabalhei no BNI durante 5 anos e 4 meses. Tenho bem presente isso. Fui convidado para ir para o Banco Regional do QEV, como diretor da auditoria. E foi das experiências que me catapultaram para, vamos dizer, a gestão de topo das instituições, não é? Eu, tão logo cheguei ao QEV, marquei a minha posição, e depois, mais à frente, poderei descrever, de facto, o que é que aconteceu. E 10 meses depois, fui convidado para fazer parte da administração do banco, o que abracei, como deve compreender, desde logo. E fiquei no Banco Regional do QEV durante um mandato, 4 anos. Fim desse período, como estava a comentar, a administração da qual eu fazia parte, 90% dela não viu renovado o seu mandato. E o CEO da altura teve uma conversa comigo de 5 minutos e houve ali uma incompatibilidade de personalidades. O PCA entrou para a sala, percebeu-se do ambiente. E eu comuniquei desde logo que, não obstante o convite que me tinham feito para deixar de ser administrador executivo e continuar na instituição como não executivo, eu disse que não queria continuar naquele projeto. Se em 5 minutos houve aquela situação, eu preferi ir para o desemprego, porque a questão era mesmo essa, sair da instituição, não tinha um projeto profissional, saí, porque não queria trabalhar com aquelas pessoas, não é? Achava na altura, e agora estou cada vez mais certo da decisão que tomei, que se continuasse eu iria passar por situações que poderiam beliscar a imagem que eu estava a construir do Carlos Seita a nível profissional. Fiquei 8 meses sem nenhuma colocação profissional. E no final começaram a surgir alguns convites. É assim que eu vou para a Mundo Startel, no Conselho Fiscal. Vou também, no mesmo período, para o banco, o Standard Chartered, também para o Conselho Fiscal. E passados 3 meses, isso já em fevereiro de 2016, eu recebo um convite para fazer parte do Instituto de Fomento Empresarial, portanto, era um órgão tutelado pelo Ministério da Economia. Primeira vez no Estado, portanto? Sim, a primeira vez no Estado. Na altura, coincidentemente, o BNI estava a começar a conversar comigo para que eu
voltasse. A proposta financeira do BNI era bem mais atrativa. Sim, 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 sim. Mas, na altura, a conjuntura do país, e em conversa com pessoas que eu tenho como referência a nível profissional e também familiar, aconselharam-me a não recusar o convite. Muito bem. E então eu, sim, abracei essa função de administrador executivo no Instituto Fomento Empresarial, o que para mim também foi uma excelente oportunidade de conviver num ambiente onde as relações são pautadas por muita suscetibilidade. E eu, a minha conduta é uma conduta de muita... Eu costumo dizer que não faço flores para quase nada. Ali aprendi a ser, eu diria, mais destro na condução das minhas abordagens, o que me aportou muito, muito valor. Portanto, depois de um ano nesta função, o BNI contratou-me para ser assessor, o que também foi um momento muito difícil, porque eu tinha que ir para o BNI. Os momentos foram difíceis, né? Não, mas esse foi particularmente difícil. As suas escolhas não foram fáceis, assim, olhando. Tirando a escolha de sair do Banco Kev, porque não tinha um projeto profissional, todas as outras eu consegui lidar. Acima de tudo, vou explicar porquê. Na vida, todas as situações e problemas que eu vivo, eu enquadro em três tipos de problemas. Eu digo assim, nós temos problemas de controle direto, indireto e inexistente. Os problemas de controle direto são todos aqueles que dependem apenas do nosso comportamento. Do controle indireto são todas as situações que dependem do comportamento de outros. Aqueles de controle inexistente são todas as situações das quais nós não podemos influenciar, como situações do passado ou realidades situacionais. E então, quando eu tenho uma situação, uma vez que eu enquadre dentro da tipologia desses problemas, é fácil decidir, e digo-lhe porquê. Os problemas de controle direto é só trabalharmos em nós para podermos superá-los, não é? Os de controle indireto, nós temos que trabalhar nos nossos métodos de influenciar os outros para levá-los ou a fazer o que queremos ou a alcançarmos os nossos objetivos. Os de controle inexistente, até é mais fácil, não é? Nós temos é que ter a responsabilidade de educarmos-nos a conviver com aquilo que não gostamos. Muito bem. Muito bem. Uau. Carlos Seita, eu gostava que comentasse uma passagem que acredito que lhe é característica. Que o problema... Não é o problema. Não é o problema. O problema está na forma como... O problema não é o problema. Muito bem. O problema é a maneira como você vê o problema. Muito bem. O que é que lhe parece? O que é que lhe apraz dizer sobre isto? Olha, é um exemplo prático da sua... Um exemplo prático da minha vida... tem a ver com a condução da maior parte dos casos de inspeção, aqui entendido como todos os casos em que nós investigávamos fraudes, não é? E, no final, fazíamos recomendações. A dada altura da minha vida, eu, numa das instituições, conduzi um caso de inspeção que tinha a ver com alguém que me era próximo, a nível de parentesco. E, como tal... Não é? Nós, e utilizando a frase, problema não é o problema, problema é a maneira como você vê o problema. E eu ali apliquei essa velha máxima e olhei para a situação da mesma forma que olho para outras situações de pessoas que me são emocionalmente distantes. E foi fácil. Hoje a pessoa não fala comigo, mas pronto. Tá certo, tá certo. Dr. Carlos Seita, qual é a sua visão, e fugindo um bocadinho dessa questão do ponto pessoal, não é? Depois vamos voltar a pegar na sua passagem, né, profissional. Qual é a sua visão, qual é o seu entendimento sobre o posicionamento de um CEO? Né? Para si,
que é um CEO para si? Quais são as valências, qualidades que um CEO deve ter? Como deve comunicar com as suas pessoas? Né? Porque a posição de CEO, que para nós está muito associada ao facto de termos um quadro já na alta direção de uma instituição, não necessariamente o CEO, porque estão todos capacitados para assumir a posição. Como é que olha para a postura de um CEO? Não. Essa é uma pergunta complexa. Eu olho, na verdade, como um membro da equipa executiva com a responsabilidade de conciliar os interesses dos vários grupos da instituição, sem nunca esquecer a responsabilidade, acima de tudo, com a legalidade e com aquilo que hoje há um debate muito grande sobre qual é o objetivo de uma empresa. Não é? Divide-se se é a maximização da riqueza do acionista ou a maximização da riqueza corporativa. Qual é a sua opinião sobre isso? Eu defendo a maximização da riqueza corporativa, que basicamente é a teoria que defende que uma instituição deve ser conduzida e gerida para garantir e compatibilizar os interesses de todos os stakeholders. Vamos aqui a uma questão muito simples. Nós, às vezes, devemos gerir as instituições de forma a garantir, por exemplo, a continuidade dos empregos dos trabalhadores. Devemos garantir que as políticas contabilísticas que são aplicadas não vão só no interesse do ganho que buscam os principais acionistas, mas, por exemplo, os interesses minoritários também devem ser acautelados. Não é? E aqui a questão da responsabilização e legalidade é garantir que aquilo que também é devido, por exemplo, ao Estado, que é também uma parte interessada na atividade das empresas, deva até para o bem social. Não é? Mas há um aspecto que referiu que eu gostaria de enfatizar. Não é? Para mim, o CEO, como disse, deve ser o elemento congregador da equipa executiva e sempre orientando a equipa para os consensos. E quando não for possível, aí sim é sempre manter o foco no que acabei de dizer. Garantir que é compatibilizado os vários interesses das partes interessadas na instituição. Está certo. Doutor Carlos, nós vivemos bem há pouco tempo uma situação de pandemia. De que forma esta fase afetou o seu setor? E quais as lições que retirou do período pós-pandemia que supostamente vivemos agora, não é? Certo. Preciso. Olha, afetou de forma muito profunda, na medida em que, se não todas, parte significativa das nossas instituições entraram para os processos de downsizing. E posso comentar, né, sem violar nenhum segredo profissional, é que eu defendia, e nem sempre fui bem acolhido, é uma prática no sistema bancário angolano que os órgãos sociais, no caso concreto, a administração, tenham os salários indexados. Defendia eu, junto dos meus pares, que ao colocar-se na rua 100 pessoas que têm em média um salário de 300 mil kwanzas, quando nós estávamos numa situação em que o câmbio até tinha flutuações significativas, aquilo é como estar num barco em que de um lado está-se a tirar água e do outro estão a colocar mais ainda. Porque ao mesmo tempo que se despedem 100 pessoas, uma média de salário de 300 mil vai dar, se não estiver errado, qualquer coisa como 3 milhões de kwanzas. Mas, como muitos dos membros do órgão de gestão têm o salário indexado, as variações cambiais levavam a que o custo com esse grupo, além de anular a redução com o despedimento dessas pessoas,
portanto, onerava a estrutura de custo. E depois aqui voltamos naquilo que eu defendia, que é a teoria da maximização da riqueza corporativa. Sim, casa, eu prefiro perder. E dizia eu também quero dinheiro, não vou ser aqui hipócrita, né? Mas eu dizia, a dada altura, o ganho que para nós tínhamos era marginal relativamente à necessidade que essas pessoas tinham. Muitos desses senhores e senhoras eram chefes de família. E 300 mil na vida dessas pessoas faz muito mais diferença do que a muitos de nós, por exemplo. Certo. Muito obrigado por este exemplo. Sobre o Café com CEO, o que acha dessa iniciativa? Olha, desde já parabenizar. Acho que é uma iniciativa excelente e vou explicar alguns aspectos. Um é porque serve até como mais um instrumento para darmos à nossa juventude para terem outro tipo de modelos, não é? É que hoje a juventude tem, do meu ponto de vista, tem modelos, mas se calhar não os mais adequados para que elas possam perseguir sonhos que os levem, de facto, a caminhos mais prósperos na vida. Por outro lado, num país onde a meritocracia não é a regra, programas e iniciativas como o vosso programa é importante para o reconhecimento. Sabe que naquilo da pirâmide de Maslow, a dada altura, as necessidades transcendentes, não é? E a realização pessoal, o reconhecimento, é uma das necessidades que, depois de satisfeitas as da base, também as pessoas buscam. Não é? Certo. Falou-nos no princípio sobre como faz uso do seu tempo, falou do lazer, não é? Eu gostava que falasse um bocadinho das atividades extras. Né? Eu vi em tempos uma foto que o Dr. Carlos postou, uma bicicleta, né? Destas profissionais. Tem feito caminhadas, tem feito o quê com o seu tempo? Muito, muito bem. Eu sou, desde muito cedo, desportista. Eu fiz parte da seleção de voleibol do Instituto Médio de Economia de Luanda, que, por sinal, não obstante na altura ser uma equipa de uma escola, nós participávamos no provincial, melhor dito, e no nacional. E por 3 anos consecutivos, eu até nem sou uma pessoa de uma estatura muito elevada, nem os meus colegas na altura, nós conseguimos tirar o 1º de agosto como campeão durante 3 anos consecutivos. Portanto, desde muito cedo pratico o desporto. À medida que nós vamos crescendo, ganhando alguns quilos, temos que ir adaptando as modalidades que praticamos. Eu pratico o ciclismo, muito bem. O atletismo. Muito bem. Pratico, não de forma tão regular, mas o crossfit. Muito bem. Faço alguns exercícios de musculação, de quando em vez também. Está com um físico recomendável. Obrigado. Sim, senhor. E depois, porque a vida não pode ser só isso. Sim, sim. Quem me conhece sabe que eu sou amante de música. Ah, é verdade. Casa gosto, da música, não é? Exatamente. Sim, senhor. Gosto muito de me divertir sexta-feira ou sábado com amigos. Sim. Vejo aqui alguém que está sempre comigo. Sim, sim, sim. Por sinal, até um compadre meu. Uma das ligações que recebemos para assistir o seu evento, em termos de convites, não é? Alguém que o viu dançar, é? No aniversário, acho que o Dr. Marciano, não é? Alguém viu-lo dançar e ficou encantado. Disse, ele dança muito. Eu achei que a pessoa estivesse a ligar para, pronto, colocar questões de auditoria e tal. Não, mas ele dança muito, mas sempre dançou muito. Bom, isso aí, as pessoas é que têm que é mais... Aprendi a dançar muito, muito cedo com a pessoa que, para mim, é o meu pilar, portanto, é a minha mãe. Todo mundo que me conhece sabe que,
independentemente de eu ter os meus filhos, eu costumo dizer que a minha prioridade continua a ser a minha mãe, que eu tenho quase como tudo, não é? Muito bem. É chegado, fazemos uma pequena pausa para honrarmos com os nossos compromissos publicitários. Certo. E depois retomamos com questões também colocadas pelo público, não é? Peguem leve, só uma coisa simples, não nada muito. Voltamos já. Assim que nos acompanha, dentro de alguns segundos estamos de volta. Até já. Sejam todos bem-vindos à segunda parte do Café com o CEO. Estamos à conversa com o líder Carlos Alberto Alves de Seita. Desde o momento, a primeira parte, falámos um bocadinho da sua trajetória, falámos um bocadinho também sobre o lazer, como gera o seu tempo. E é chegado o momento de falarmos com os nossos convidados, que acredito já têm as questões por colocar ao nosso convidado. Bem, como disse anteriormente, sempre fui uma pessoa com fortes ambições e sempre me dediquei para alcançar os mais altos níveis possíveis. Na altura, aos 31 anos de idade, a conjuntura do país era de que quem não fosse da família ou não tivesse o QI, aqui entendido como o quem indica, não chegava a patamares superiores aos que eu já tinha chegado, que era diretor de uma área. E eu entrei para essa função das formas menos previsíveis possíveis. Portanto, e aqui eu vou enfatizar. Eu entro para o Banco Kev e no meu segundo mês estava a fazer uma investigação de fraude e, por leitura do nome da pessoa, eu apercebi-me que essa pessoa era familiar de uma parte relacionada. E então fui abordado duas vezes por dois diretores que me sugeriram para eu ter alguma calma e ver o que ia escrever. Bom, não faz parte da minha maneira de estar. Como diretor da auditoria, a mim compete, com provas, fazer o relato do que de facto aconteceu. E terminei o meu relatório e apresentei à administração. Na altura, fui chamado pelo meu administrador a questionar-me se eu tinha certeza do que estava ali a escrever e a recomendar. No dia seguinte, fui chamado pelo meu administrador e o então PCA, que, de forma muito sutil, me sugeriram que eventualmente pudesse alterar o wording do relatório. Confesso que, na altura, fruto também da inexperiência, da juventude, que nos dá assim uma impetuosidade que nem sempre nos ajuda, eu disse que não iria alterar o relatório e, se o fizesse, não assinava por ele. Os meus responsáveis, na altura, olharam para mim e disseram: ok, está bem, já entendemos qual é a sua maneira de estar e nós vamos tratar do tema. Portanto, depois desses dois meses em diante, eu passei mais quatro meses em que quase ninguém queria estar comigo. E é então que um belo dia eu estou a beber um café e o PCA chega ao lado de mim e diz-me assim: olha, daqui a 10 minutos vai à minha sala. Com o tom de seriedade que ele falou comigo, eu pensei logo: bem, vou ser convidado para ir embora. E é então que, quando eu chego à sala, ele disse-me as seguintes palavras que eu nunca me esqueço. Ele disse: olha, nós vamos alterar todo o conselho de administração e tu és uma aposta minha, porque o banco precisa de uma pessoa que não diga aquilo que nós queremos ouvir, mas aquilo que nós precisamos ouvir. Passei dois longos meses até que se materializasse a minha nomeação, portanto, em Assembleia Geral de Acionistas. Mas, de forma muito objetiva, eu aprendi uma coisa na vida. Quando nos é dada uma oportunidade, não é importante se estamos preparados ou não. O que é importante é o que nós vamos fazer dali em diante
para eliminar o gap relativamente, vamos dizer assim, às competências que não temos. E é aí onde eu passei assim. Eu chegava ao banco às 4:30 da manhã, porque enquanto administrador da auditoria interna, da direção de compliance, eu sempre assumi que nunca iria mandar um relatório com recomendações, por exemplo, para participação criminal, sob a perspectiva ou confiando na minha equipa só. Se eu era o administrador, tinha um salário consideravelmente maior do que os demais membros da equipa, eu tinha a responsabilidade última de ler todas as evidências e garantir que as conclusões do relatório eram inequívocas. Eu não sou uma pessoa que consiga ler muito rápido, não podia chegar às 9 horas ao serviço sob o título de administrador. Chegava às 4:30. Lia muito, daí que bebia muito café, o que se calhar dava-me essa postura mais enérgica, vamos dizer assim. Fica melhor assim. Eu considero-me, acima de tudo, um nacionalista e um patriota. E como tal, devo dizer que se me for apresentado um projeto interessante, e aqui digo interessante não sobre a componente financeira, mas onde eu possa deixar a minha marca de ter contribuído para este país. E de certo que, se for a nível da banca pública, onde eu possa de facto contribuir, não contribuir sob interesses de terceiros, muitas das vezes sem rosto, sim, estaria disposto. Até porque, deixe-me enfatizar uma questão. Nós, enquanto jovens, estamos sempre a criticar que o país não está tão bem quanto desejamos. Mas para que ele mude, nós temos que ter consciência que um país, tal como qualquer organização, é feito de pessoas. E se o país não vai bem, então nós que entender sermos melhores, e o melhores aqui não estou a dizer a nível de competências, a nível do comportamento e da atitude, então devemos abraçar. E eu confesso que, e quero reiterar, por isso é que eu comecei por dizer eu sou um nacionalista e um patriota, porque já tendo passado no Estado, devo confessar que se fosse só pela componente financeira, eu estou muito bem no setor privado. Eu gostaria de voltar a enfatizar a questão do café. Não, mas é verdade. Eu cheguei a beber, durante um período muito prolongado, 12 cafés dia. O que me trouxe, a dada altura, picos de tensão muito altos. Eu fui a Lisboa e quando eu cheguei no consultório, o médico, depois de fazer a medição, ele perguntou como é que eu estava de pé, porque na altura eu estava a fazer qualquer coisa como 20-14. E ele disse-me que pelos exames eu não tinha nada que justificasse aquilo, eram os meus hábitos. E aí fiz um esforço grande e então deixei de beber, inicialmente deixei de beber 12, passei a 6. Hoje bebo 3, mas com muita saudade, não é? Porque também não mudei uma outra parte da minha vida, que é acordar muito cedo. Manifestamente, eu devo dormir por dia 4 horas e meia. É lógico que, voltando àquilo que é o work-life balance, que é o equilíbrio entre as minhas atividades profissionais, a minha vida, vamos dizer, o lazer que nós dedicamos a amigos, à família, e o descanso também. Eu prefiro ter, nessa fase da minha vida, menos descanso. Até agora, já levo isso há alguns anos e não me tem trazido problemas de saúde maiores. Então, eu continuo nessa receita. Costumo dizer que, enquanto jovem tenho energia, eu abraço todos os projetos. Não me foi perguntado desta vez, mas dizer que, além de ser administrador na executivo de uma seguradora, sou administrador não executivo de um banco, sou docente universitário também, há sensivelmente 12 anos, das disciplinas da auditoria financeira e contabilidade, e tenho um escritório pessoal
a Gold Advice de consultoria empresarial, onde eu faço alguns estudos de viabilidade, planos estratégicos, mas agora muito de forma residual, porque como devem compreender, são muitos projetos ao mesmo tempo, e eu prefiro, naqueles onde eu sou remunerado, justificar cada coisa que me é pago, não é? Olha, eu vejo o papel da mulher de uma forma geral, não é? E acho que as mulheres estão de parabéns de uma forma geral, porque têm conseguido conquistar o seu espaço, essencialmente em setores que são dominados por homens. Eu, particularmente, quando fui administrador executivo no Banco Kev, a CEO era uma mulher. E devo confessar, desde já, se me estiver a ouvir, a doutora Maria João da Almeida, foi uma das líderes com quem eu tive prazer de trabalhar. Nem sempre os nossos pontos de vista eram concordantes, mas, acima de tudo, era uma pessoa de uma diplomacia, um profissionalismo. E, no final, numa decisão transparente, mesmo quando a opinião dela fosse num sentido, mas ela sabia respeitar os pontos de vista divergentes e, essencialmente, os da maioria. Portanto, eu vejo de forma muito positiva, contando só, e aqui eu não sou sociólogo nem psicólogo, mas contando que, e eu quero enquadrar o meu comentário, porque as sociedades têm hábitos e costumes, e nós somos uma sociedade africana, contando só que muitas das mulheres saibam conquistar o seu espaço profissional sem desvirtuar muito dos valores de sociedades tipicamente africanas. E deixo a análise para qualquer um dos... Olha, o mercado segurador eu vejo da seguinte forma. Tem desafios muito prementes, na medida em que a taxa de penetração é residual. Só que aqui, eu costumo dizer que nós temos é que perceber qual é a nossa estrutura social. As necessidades são tão prementes para a base que dificilmente as pessoas vão deslocar recursos até para aqueles seguros que são obrigatórios. Não é? Muitas das vezes não é porque as pessoas não querem pagar. E eu devo-vos confessar que nunca me faltou nada a nível alimentar, mas eu venho de um núcleo familiar que também tínhamos as nossas necessidades. E eu sei bem o que é querer ou ter o desejo até de cumprir com algo que é obrigatório e não ter recursos para o fazer. E a nível do setor segurador, sim. Um outro aspecto de desafio, eu penso que é a consciencialização, porque também tem um outro lado, não é? Há pessoas que até têm consciência e não pagam. Eu vou-vos contar aqui um episódio. Numa das instituições em que passei, houve um acidente com um carro. E quando me comunicam, era um carro de uma colega, mas era um carro de função, e eu disse, olha, isso não é problema, até porque temos seguro, não é? E foi-me dito, ah, não, o doutor é que sabe, por questões de racionalização de custo, foi feito um seguro obrigatório só, de responsabilidade civil. E o que é que tinha acontecido? É que o carro estava estacionado, o indivíduo bateu no carro e fugiu. E dizia eu, bom, está aqui a racionalização. Se a empresa pensou em reduzir custos com a apólice, depois vai ter que gastar mais, porque teve um evento, um sinistro. Eu não vi racionalidade nisso, mas pronto, não é? É como tudo, é como a educação dos nossos filhos, não é? Nas nossas casas, nas nossas instituições, manda quem tem o poder formal de o fazer, e nós devemos é só comentar também. Olha, muito obrigado pela pergunta. Essa pergunta oferece-me fazer alguns comentários. O primeiro é, eu já me sinto realizado. Não foi essa pergunta que me fez, eu sei. Mas como
está-me a fazer a pergunta para daqui, eu já me sinto realizado, porque eu entendo que a felicidade está no trajeto, na viagem e não no destino. Manifestamente, acho que tive um percurso pessoal e profissional satisfatório, e então nós temos que aproveitar isso. Eu gozo de boa saúde, os principais membros da minha família, do meu meio social, também gozam disso. Então, eu sinto-me realizado hoje. É lógico que quero alcançar mais coisas. Mas indo de forma muito objetiva à sua questão, eu digo assim, como é que eu me vejo? Eu gostaria de me ver aposentado, porque daqui a mais 20 já estarei aposentado, mas, sinceramente, tendo feito mais do que construir só uma carreira. Eu não vos vou mentir, eu gostaria de ter, ou melhor, de poder fazer e ver um dia, quiçá, por que não, o meu nome, como vejo, atribuído a determinadas ruas de outras ilustres figuras angolanas. E para isso, eu tenho de fazer algo, contribuir, retribuir para a sociedade na qual estou inserido. Por acaso, nunca saí de Angola, sempre cá estive, formei-me cá e gostaria de contribuir. E para isso, há muito trabalho a fazer, não é? Não é só desejar, há muito trabalho a fazer. Mas é dessa forma que eu gostaria de... Porque eu gostaria de deixar um legado para os meus filhos, essencialmente, que eles pudessem ver que o pai não passou por esta terra como mais um cidadão. Sim. Sim e não, até. E vou-lhe explicar porquê. Como referiu vários aspectos, comportamento, tive que, sim, senti-me levado a fazê-lo, mas devo frisar, não de forma obrigada. Não, é porque eu senti que tinha de crescer, porque estava num nível abaixo das necessidades do momento. Não sei se me percebe. E vou-lhe dizer aqui um aspecto. A nível da inteligência emocional, nós, enquanto jovens, e na medida que vamos construindo a nossa carreira, nós passamos por situações que só quem não quer crescer e, acima de tudo, não sabe reconhecer que também erra, que está errado e que, como nós não somos uma obra acabada, nós precisamos de parar e ver esta postura, este comportamento, não são os melhores. E então, eu devo me rever e devo melhorar. Mas há aqui uma questão que eu nunca mudei. E sempre que me fizeram isso, o resultado é o mesmo. Eu, sempre que coagido, daí que também tem esta componente, e já aconteceu, desde ameaças à integridade física e a colocar em causa a minha vida, porque quando era auditor interno e diretor, muitas das participações criminais eram frutos do meu trabalho direto. E eu sempre defendi que para moralizarmos as instituições não basta um despedimento. E não importa se são 50 kwanzas. Na tipologia do crime é furto doméstico e não diz lá que é furto doméstico a partir de $1,000 ou de $1,000,000. E eu era implacável nisto. Às vezes os meus colegas perguntavam, mas vamos fazer uma participação criminal por quem roubou 50 mil kwanzas? Não importa. As pessoas têm que saber que aqui, tal como eu digo aos meus alunos, só fazendo uma curva aqui à sua pergunta, quem quiser cabular, pode cabular. Só não se pode deixar apanhar. Eu mesmo, para quem comete uma fraude, no dia que você cometer uma fraude, tomara que nós não lastejamos para provar que assim o fez, e a recomendação, e no que depender de mim, não há... Isto eu não negociei. Então, já tive essa... E não mudei. Era isso que queria lhe dizer. Mesmo quando também... E aqui só não vou entrar em detalhes, porque estaria a falar de uma situação que envolveram pessoas e
e eu não quero estar a... Como foi uma situação muito particular, eu não quero estar a comentar, porque de qualquer forma essas pessoas iriam perceber-se que estava a referir a essa situação, porque era relativamente à minha passagem no Estado. Tá? Bem, eu primeiro vou contextualizar a forma com que entendi a questão, não é? Eu entendi que me está a pedir um conselho de como alcançar uma carreira de sucesso. Aí eu devo dizer o seguinte: eu entendo o sucesso como algo ou alguém que teve êxito. E, portanto, por definição, isso obriga a que eu tenha de perceber quais são as metas e os objetivos de cada um. E sabe que em Angola nós temos o hábito, como costumo dizer entre amigos, de medir a vida do outro com a minha régua. Ou seja, eu tenho os meus objetivos e quem não chegar neles, eu acho que não teve sucesso. Não é assim que eu vejo a coisa. Indo diretamente à questão do sucesso, uma vez que defina os seus objetivos, nós devemos perceber que na vida, ou vamos dizer assim, a vida é uma prova em que cada um de nós recebe uma folha com questões diferentes. Baseadas em quê? Baseadas nas nossas valências, naquilo que cada um valoriza. Há pessoas que não estão interessadas em ter dinheiro. Há pessoas que só estão interessadas em ajudar o próximo. Então, eu diria assim, é lógico que existem pilares, e agora vamos responder à questão. Eu penso que depois disso, você tem que definir só, conselho, defina os seus objetivos concretos, executíveis, defina os horizontes temporais e faça uma análise SWOT pessoal. Quais são os seus pontos fracos, seus pontos fortes? Eles vão lhe indicar quais são as ameaças que enfrenta para alcançar esses objetivos e quais são as oportunidades. E aí defina uma estratégia de como lá chegar. Uma vez definido isso, não perca o foco com todas as demais questões, como críticas, como aspectos que lhe são levantados de que não é possível alcançar. E eu vou aqui partilhar consigo o que fiz. Quando, como dizia, quando em 2016 eu estava no Estado, a remuneração oficial que tinha não era compatível com a minha estrutura de custos. Eu fui convidado então por uma das instituições bancárias para ser assessor da Direção da Auditoria Interna, de Compliance e de Risco. Eu tinha definido para mim que eu tudo iria fazer para conquistar a confiança e, quiçá, ser chamado para a administração. E como é que eu iria fazer isso se eu trabalhava no Estado das 8 às 15 horas? Era o que eu estava a dizer. Eu acordava às 3h30, vivia na Filda. Às 4h30 eu estava no banco, porque por sinal é aqui ao lado. Houve um dos dias, inclusive, que o segurança não me deixou entrar. E então eu chegava lá às 4h30, pegava nos processos, trabalhava, deixava as notas em post-it. Às 7h30 ia para o meu posto de trabalho. Às 13 horas abdicava do almoço, ia ter com os técnicos e fazia isso também ao final do dia. Portanto, isso foi a estratégia que eu montei e resultou para mim. Também quero aqui dar uma oportunidade também de partilhar com vocês o seguinte. Todos os meus crescimentos foram contra a natura, a sociedade que tínhamos. Como contei aqui, eu abordei até de alguma forma menos recomendável administradores da minha instituição, mas eles viram em mim uma personalidade que queriam no momento. Eu, no Banco Comercial Angolano, eu fiz parte de um concurso em que todos devíamos ser caixas. Eu não fiz caixa porque, no primeiro dia em que fomos ser apresentados, a diretora de Recursos Humanos fez uma pergunta para avaliar. A pergunta que foi feita era se um cliente, mesmo fora do banco, nos viesse, inclusive até agredir, que postura teríamos? Eu
tive uma resposta que não era a politicamente correta. E todo mundo entendeu, inclusive, que eu talvez corresse o risco de ser excluído do grupo. Para minha sorte, as pessoas entenderam que eu não tinha perfil para lidar com o público. E então colocaram-me na área de controlo. E na área de controlo, dei bem, porque sempre fui uma pessoa que respeito os meus superiores, mas se o que aconteceu é isto que será reportado. Eu costumo dizer que sou muito legalista, legalista na perspectiva da conformidade. É isto, a evidência é esta, eu não dou muitas voltas, mas estou aqui a partilhar o que deu certo comigo. Consigo poderá não dar, portanto, poderá ter, por exemplo, ser muito bom diplomata e com isso alcançar também uma carreira de sucesso. Resumindo e concluindo, eu prefiro partilhar consigo o que é o processo para a construção de um plano que lhe leve lá e depois é uma questão de cada um dar-se a si mesmo. A única recomendação que eu dou é que nós sejamos nós mesmos. Cada um de nós tem um caráter e ir contra o nosso caráter é o que mais nos deixa mal. Só para terem uma ideia, até no meio de um grupo de criminosos, o honesto lá inserido é que é o desonesto. Porque aquele grupo é um grupo de desonestos. Então, quem é honesto que não vá para lá? Não sei se consegui lhe dar um bom conselho. Olha, eu vou começar por fazer aqui algum comentário relativamente ao Sr. Hélio Monteiro. O Sr. Hélio Monteiro é um dos meus amigos de muito longa data. Nós conhecemos-nos desde terra idade e desde já agradecer a tua presença. É sempre um apoio inestimável, né? Eu, de facto, não. E respondendo assim pode soar até com alguma arrogância, mas não. Eu nunca me arrependi e digo porquê. Porque as minhas decisões são sempre tomadas com base em, vamos dizer, fatores muito objetivos. E a nível profissional eu utilizo basicamente dois fatores. A minha progressão de carreira e o que vai adicionar ao meu currículo e aquilo que me sustenta, não é? Que é o pacote de remuneração. E quando eu tenho várias alternativas, eu procuro somar se escolhendo a opção A ou B, nestes dois fatores, o que acontecerá? Vou estar numa situação financeira melhor? Se sim, vou. Vai agregar muito valor ao meu currículo? Vai. Eu, se calhar, vou cometer aqui uma inconfidencialidade, mas passo a dizer porque é que tomei a decisão de abraçar também este novo projeto. Eu tenho 43 anos de idade e num levantamento muito rápido que fiz, 5 anos abaixo e 5 anos acima de mim, todos os pares jovens como eu, que estão ao nível da administração ou já passaram pela administração de bancos, poucos são os que já foram ou fizeram parte da administração de 4 bancos. Passam pela memória 1 ou 2. E então, tal como eu disse, eu tenho ambições profissionais muito bem definidas. Foi-me perguntado como é que eu me vejo daqui a 20 anos. Eu tenho o plano, não é? Mas o segredo é a alma do negócio. E então, sim, foi uma boa opção e devo até partilhar aqui, não obstante ser um cargo que por lei, porque eu sou administrador não executivo independente, por lei não é renovável. O que pode acontecer é que daqui a 1 ano e meio, quando o meu mandato acabar, eu voltar para o desemprego, mas enquanto em vida, tudo é um risco e nós devemos assumir, sempre olhando o binômio risco-retorno. Né? Nesse momento é satisfatório para mim. É,
É assim, nós quando, eu digo, nós nunca devemos fechar. Certo. Nós nunca devemos fechar as portas. E eu vou vos dizer aqui, e também devo fazer jus ao seguinte. Parte da minha grande progressão deveu-se também, por exemplo, quando fui admitido ao BNI. Quando eu saí do BNI, havia quase que a impossibilidade de eu voltar. E aqui também fazer um reconhecimento público importante. O meu PCA, Dr. Mário Palhares, acolheu-me de volta. E até acolheu-me, como disse, no momento em que estava eu no Estado e, portanto, com o salário que tinha no Estado, incompatível com a minha estrutura de custos, foi uma nova oportunidade boa. Isso para dizer o quê? Não, eu nunca diria que não volto para aqui ou para ali, mas sempre olhando para o seguinte, os fatores que me levam à decisão. Por último, e hoje mais maduro, devo lhe dizer que nas instituições onde já passei, e porque conheço-as, eu a única coisa que queria fazer era blindar um pouco o espaço da atuação. Porque às vezes nós assinamos contratos com um bom pacote de remuneração e depois não temos espaço para fazer as coisas. Isso leva-me de volta à pergunta que me foi feita relativamente a aceitar um cargo a nível da função pública. Bem, se é para lá ir e só dizer sim a tudo e mais alguma coisa, prefiro cá ficar. Doutor Carlos Seita, eu gostava de mais uma vez agradecer pela sua presença. Chegamos na reta final do Café com o CEO. É um gosto tê-lo aqui. Eu tive a oportunidade de dizer nos bastidores que a sua existência facilita as decisões que tem que tomar a nível daquilo que é a carreira profissional, o posicionamento, os exemplos que foi citando, de chegar cedo, das leituras também, não? O café, por si só, são hábitos que aprendi consigo desde muito cedo. Comecei a ler livros que não entendia porque via a sua mesa. Se está na mesa do líder por alguma razão. E são livros que muitas vezes, para entender, nós temos que ter uma certa maturidade e já ter vivenciado certas situações da vida. Mas para mim serviu como referência e eu uso isso até os dias. Café com o senhor, agradeço a sua presença. Esperamos tê-lo em próximas edições, se calhar numa posição mais desafiadora, né? Uma posição que também combina consigo, né? Acreditamos. Muito obrigado, Dr. Seita. Ok, eu agradeço. Desde já também agradeço a todos os presentes pelo interesse manifestado em conhecer um pouco do meu percurso, ao programa por me dar essa oportunidade de partilhar os meus pontos de vista, minha maneira de estar, e só posso desejar que o vosso programa continue assim e que venham sempre e mais pessoas, acima de tudo, que venham a servir, como disse, de modelos e exemplos para todos nós, porque não obstante já estarmos algum percurso feito, aprendemos sempre com os que já estão à frente de nós e os que vêm por aí com muita força. Certo. Muito obrigado. Muito obrigado. Para si que nos acompanha, agradecemos pelo seu tempo dedicado e também gostávamos de agradecer aos nossos parceiros, o Jornal Económico em Portugal, a Delta Café, agradecer também a parceria com a Serinfo Média, a Mirabes Catering, University. Agradecer no geral ao Grupo Média Nova por ser a ponte das nossas edições a nível de jornais junto da lusofonia, e o nosso parceiro também, que é a Gospel TV, que vai agora cuidar da transmissão dos nossos eventos em Angola e Portugal. Assim que oportuno, nós vamos fazer os anúncios para a data de transmissão deste evento. A todos, muito obrigado. Os vossos aplausos. Obrigado.